Fala aí, galera, beleza? Sabe aquele motor de aspirador de pó que você tem aí na sua casa, que você não está usando? Aquele aspirador de pó quebrado, dá para você fazer, sabe o quê? Um inflador de bexiga caseiro, para encher bexiga para aniversário, para festa. É isso que eu vou mostrar para vocês agora. Como fazer um inflador de bexiga caseiro. Bora lá? Então aqui eu tenho uma caixa sonfonada ou sinfonada ou... Enfim, cada um chama de um jeito, mas você encontra nos depósitos de materiais para construção. Originalmente, essa caixa vem assim. Ela vem com essa peça aqui dentro, que ela é encaixada, nesse caso aqui é encaixada, né? Então você vai tirar essa peça. E aqui, ó, pode ver que ela é toda fechada. Tá? Toda ela é fechada. Então, o que que nós fizemos? Foi aberto, ó. Todos com vão. Então, não ficou nenhuma fechada. Tá ok? Aqui nós temos o motor de aspirador de pó. Ele vai encaixado aqui dentro, dessa maneira, ó. Tá? Aqui tem uma borracha de vedação. Você encontra no mesmo lugar que você compra o motor. Alguns motores não precisam, mas nesse caso aqui precisa, tá? Depois vem a tampa, né? Que é colocada aqui. Vem os pezinhos são colocados aqui. Quatro pezinhos. Isso daqui é invertido, né? Os bicos são colocados aqui. Quatro bicos. No caso, eu optei por quatro bicos. O outro está desmontado, depois a gente coloca. Então é isso, depois vai ser colocado o quarto bico aqui, ó. Como foi feito esse bico? Aqui tem um potinho de mostarda, né, ketchup. E foi tirada a tampa. E foi cortada essa parte aqui, ó. Tá? Então o que foi feito? No cap de 40 foi feito um furo, onde nós encaixamos o bico aqui. Colocamos um pedacinho de cano. E depois colocamos o cotovelo. Que é o outro bico que estava faltando aqui. Ok? Aqui nós temos o dimmer, que ele é compatível com o motor é de 1000 watts. Então, no cap de 50, nós vamos fazer um furo para colocar o dimmer. Está montado o dimmer. Aqui, para a entrada do cabo de alimentação, nós vamos colocar um pedaço de tubo de 50 com um furo já para nós entrarmos com o fio por aqui, ó. Tá? Aqui nós vamos estar colocando ali, fazendo a ligação no motor. Aqui nós vamos colocar a parte de baixo, a parte que de entrada de ar, onde vão os pezinhos, né?
Então agora nós vamos colocar os pezinhos, ok? Tá montado, ó, os pezinhos, a lateral travada. Agora nós vamos encaixar os bicos. No meu caso, eu escolhi 4 bicos, mas você pode colocar um total de 7, de 1 a 7, fica a seu critério. Tá aí, ó, montado o inflador de bexiga caseiro. Vamos fazer o teste? Aqui tem o dimmer, ó. O dimmer, ele vai fazer o controle da velocidade. Ou seja, você vai aumentar aqui, ó. Vamos colocar duas bexigas aqui para ver o que acontece. E aí galera, gostaram? Se gostaram, ó, não deixa de dar aquele like bacana pra gente, que a gente sempre pede, né? Se inscrever no canal para você não perder os vídeos que vem por aí. Ativa o sininho e compartilha esse vídeo com todo mundo que você conhece. Beleza? Muito obrigado, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!